Fala, meus amores, como é que vocês estão? Hoje a gente trouxe aqui top três ações para iniciante. São ações mais perenes, são ações mais seguras, são ações que o iniciante olha e fala: Ah, vou estudar porque parece ser ótimo negócio. Boas empresas, bons negócios. Ser sócio de boas empresas, bons negócios, né, turma? E aí, a gente sabe que tem muita gente começando do zero é o que a gente quer para o brasileiro. Você compra hoje com menos de. 10 reais tem ações na, na bolsa de valores que é aturar tem como investir tem como começar esse sonho de estar tá na bolsa que a longo prazo é vencedora vamos dar uma olhada turma a gente aqui é precisa explicar né o que, que eu levaria em conta aqui nessas três ações para escolher né a gente gosta eu gosto da ideia minha carteira 75% é focada em dividendo e 25% em crescimento então para mim faz diferença os dividendos, porque eu olho bastante, é, mas eu também quero uma boa empresa. Não adianta só pagar dividendos e a empresa ser ruim. Não, aí tem que ser uma empresa boa. Então, turma, eu também gosto de empresa de crescimento, por isso que eu tenho 25%. Por Porque Eu invisto, a empresa cresce e bota dinheiro no meu bolso. Mas, como eu falei, eu gosto de ter uma carteira ali defensiva, uma carteira estratégica, aquele time de futebol estratégico ali, também eu gosto. Tá bom, turma? Tem gente que gosta de empresa só de dividendo, tem gente que gosta de empresa de crescimento. Eu... Carol, particularmente, não aconselho você a ter só empresa de crescimento, porque às vezes a minha empresa está ali, está né, começando, ainda não está tão estabilizada. Então, essa é a minha opinião, tá bom, turma? Agora, preço importa? Sim, porque tem horas que está na oportunidade. Você fala, opa, a bolsa ali, a empresa despencou, está na pandemia. Menino, QI, alto, Renan. Eu fiz uma festa, ah, Por quê? Não, claro, não, não, peraí, uma festa para comprar sim. ações, foi muito triste. Então, porque bateu em todo mundo, ficou na baixa, era oportunidade. Sim. Isso, isso era, não era segredo. Pô, comprei a Randon baratíssima. Sim, aí valorizou. Já resgatou investimento, mas você está no seu portfólio. Tá lá. Tá rendendo. Teve muita gente, claro, né, pessoal, a gente não queria que isso tivesse acontecido, mas sim. na parte investimentos tinha muita oportunidade. Então, o preço importa? Sim, importa, tá, turma? Principalmente porque a empresa pode estar num momento barato. E tem empresa que é líder, tem empresa que tá redonda, tem empresa que vai crescer muito ainda, quer dizer, tem potencial, tem muita empresa. Agora, como é que eu sei se aquela empresa tá cara ou tá barata? Essa é uma pergunta que muita gente faz. Turma, o que que eu acho, tá? Se você quer investir para aposentadoria, né? É só você fazer um cálculo, na minha opinião, faz um cálculo ali do preço teto, tá? Que você deve pagar na ação, de acordo com o que ela remunera de dividendo. Como assim, Carol? Taxa de remuneração que é um consenso, eu, Carol, gosto, mais de 6% ao ano, tá? Só que eu olho. Ou seja, para ser uma boa pagadora de dividendos na minha visão, tá? Gente, a empresa precisa ter no mínimo 6% pagando ali de dividendo, tá? Para calcular Renanzinho, põe na tela, porque muita gente quer saber como calcula o preço-teto. Né? Para calcular, você deve pegar a média dos últimos cinco anos de dividendos da empresa e você divide por 6%. Tá legal? Fica tranquilo, volta para mim e tranquila, porque eu vou mostrar isso na prática, para você ficar tranquilo e saber como é que é. Vamos dar uma olhada nas empresas? Renanzito de ouro, morando na frente, você está muito metido. Menino golfinho morando de frente pro mar. Mas vai na praia, viu, criatura? Vai pra praia. Se não eu vou lá morar lá na praia grande, você vai ver. O pega. A empresa que eu trouxe, gente, é uma empresa que tem mais de 17 milhões de clientes. É uma empresa que tá no seguro. Na minha opinião, é uma empresa que tá num ramo né, automotivo. eu trouxe aqui, né, investe em casa, empresa, seguro, né, previdência. Enfim, tem um lucro líquido de 105,3 milhões só no primeiro trimestre. De 2024, né? Teve um aumento de 147,8% em relação ao mesmo período lá, primeiro trimestre de 2023. Por que, que a gente quer saber do lucro líquido? Porque é de fato a parte do lucro que a empresa vai dividir com os acionistas. Tem um bom lucro líquido, opa, a gente já abre os olhos e fala: ah, agora vem para mim também. E é isso que a gente quer, né? Quanto maior o lucro, mais a gente recebe. A não ser que a empresa, às vezes, tá fazendo boas aquisições. Mas a empresa está falando, opa, vou fazer aquisições positivas. Isso também interessa para nós. Vamos falar da empresa Porto Seguro. Quem nunca ouviu falar? Ah, Porto, Porto Seguro. seguro. É, famoso. é muito famosa. Né? É a maior marca de seguro do Brasil. Inclusive, posso fazer uma, uma bem? Claro. Ah. Ser metida também? É o seguro do meu carro. É uma garota golfinha. É uma garota golfinha. Ih, é uma garota golfinho, vamos dar uma olhada aqui, a gente vê a cotação hoje 30 reais aproximadamente, tem subido para cima, 7,54% PL está muito bom em 7,54% PVP 1,55% e o dividendo de entrega 5,11% nos últimos 12 meses, Mas é uma baita empresa não tem jeito, tá? A gente vê aqui alguns indicadores, a margem líquida 7,70% Aqui a gente vê a dívida líquida sobre EBITDA negativa, a empresa tá redonda. Tem dívida, tá excelente. O ROI da empresa para mim é acima de 10% eu gosto, 20,59%. E o crescimento de receita 13,10% nos últimos cinco anos. Olha o checklist. Sabe qual é a nota? 10 de 10. É aquele aluno que é o passa. Pilé. A empresa tem crescimento de lucro, a empresa tem ROE acima de 10%, tem mais de 5 anos de bolsa, possui liquidez diária, ou seja, negociável mais de 2 milhões por dia. Empresa redonda, né, gente? E o dividendo? Olha lá, o, o atual 5,11%, mais o médio em 5 anos, que muito interessa para nós, acima de 6%. E aí, vamos mostrar, Renan, o preço teto. Nós falamos aqui. Então, vamos dar uma mostrada? Não adianta a empresa ser espetacular e tá caríssima, na minha visão, para quem tá começando, tá bom, turma? Então, vamos dar uma olhada. Média põe na tela, Renanzinho. Média de dividendos nos últimos 5 anos para ficar mais justo. Olha lá, Porto pagou 1,89 reais em dividendos por ação. Então, a gente faz o cálculo, 1,89 dividido por 6 por cento, dá 31,50 reais. Então, preço teto... Para Porto em 2024 é R$ 31,50. Certo? Pagando até esse valor na ação, você vai ser remunerado. Aí, remunerada dentro dos critérios de mercado. Pra você entender se é justo. Tá bom, turma? Agora, se você volta para cá for investir com um preço maior. Tem gente que quer fazer reajuste de carteira. O ideal é você ficar de fora, tá, turma? Cuidado para não pegar a empresa na hora que ela está lá no teto caríssima. Tem oportunidade aí, você, pô, tem, eu tô vendo empresa que tem ótimos resultados baratos. Agora nós vamos falar de um setor que é um setor filé mignon da Bolsa, na minha opinião, que é o setor de energia elétrica. Ah, esse é filé mignon aqui. Eu adoro, tá? Eu tenho na carteira e vou continuar tendo, é aquela parte eu defensiva. Eu Aconteceu alguma coisa grave? O setor de energia elétrica continua ali, né? Firme, forte. Firme e forte. e forte. Dentro da energia elétrica desse setor, desse segmento, a gente tem geração, a gente tem transmissão, que é o filé mignon ali, distribuição e comercialização, e filé mignon, na minha opinião transmissão. Então vamos falar aqui. A gente sempre tem um suspense, para ver se a galera presta atenção para ficar até o final. Essa empresa, tá, gente? Ela atua em 17 estados do país, sendo responsável por aproximadamente 33% de toda a energia elétrica... transmitida pelo sistema... interligado nacional... teve um lucro de 409,2 milhões... no primeiro TRI... de 2024... e um aumento... de 33,7%... em relação ao mesmo... período... de 2023... investiu mais de 835 milhões... em reforço e melhoria... das linhas de transmissão... tá gente... no primeiro TRI de 2024... é importante... tem um valor de mercado... de 18 bilhões... E o patrimônio está avaliado em 18,52 bilhões. Essa empresa é a Transmissão Paulista. Vamos dar uma olhada nos indicadores? Olha lá. Cotação hoje: R$ 24,42, variando para cima, 4,93%. PL excelente. 5,88, ou seja, 5 anos e 88 aproximadamente para você ter o seu dinheiro de volta investindo na empresa. PVP mostrando desconto. Olha o descontinho ali, 13%, está em 0,87%. E dividende de entrega, 8,98% nos últimos 12 meses. Vamos dar uma olhada em outras informações. Olha a margem líquida da empresa, excelente, acima de 10, 41,30%. A dívida líquida sobre a EBITDA está super ok, 1,97%. Até 3 a gente fala que está ok. ROI, retorno os acionistas que investem na empresa, acima de 10%. Gosto, 14,77%. Tem caixa, viu, Renan? Liquidez corrente, que é para pagar as dívidas de curto prazo, de 12 meses, está ali, 3,08% acima de um aceitável. Olha a nota ali, 9 de 10. Excelente, aluno, né? A gente vê aqui, dividendos de atual, quase 9%, e o médio em 5 anos, 8,13%. E a gente trouxe uma última empresa. Só que antes disso, nós vamos pedir o que? Um like. Dá o seu like, viu, criatura? Senta o dedo no like, porque o YouTube gosta disso. O YouTube fala: opa, vamos passar esse vídeo para mais pessoas. Tem muita gente começando na bolsa, tem gente que está ali, né? Graças a Deus, o brasileiro começando a investir, e você vai ajudar muito. Então, dá o like. Eu sei, criatura, que você vai dar, porque a turma aqui é legal. Eu respondo todo mundo, a turma é muito gente boa. São cheirosos. São cheirosos, Meninos são pessoas incríveis. Meninos e meninas golfinhas. Então, turma, já dá o seu like, se inscreve também no canal, porque se às vezes caiu aqui de paraquedas, você já viu, opa, já vou me inscrever, e ficar por dentro. E a última empresa que nós trouxemos é uma empresa que está no segmento que é muito importante, que é o segmento de petróleo, né, gente? Para a economia mundial é muito importante, petróleo e gás natural. E aí a gente vê, ela é a maior empresa hoje, independente do setor, certo? Ela é privada e ela tem um enorme diferencial, ela não tem intervenção política. Porque isso daí interfere bastante. Nesse setor, interfere bastante. E aí, vamos falar dela, olha lá, é uma empresa que vem com. só vem subindo, subindo no primeiro trimestre de 2023. Olha lá, ela produziu uma média de 88,3 mil barris de petróleo por dia. É isso mesmo que você ouviu por dia, tá, gente? Conseguiu, no mesmo período, reduzir a emissão em 7% né, de carbono, que é importante tá listada ali no, na, na B3 com valor de 40,87 bilhões, só para você saber, viu? E tem um patrimônio em 5,06 bilhões. Nos últimos 12 meses lucro de 5,06 bilhões. Tem grana no bolso. E essa empresa eu falei lá atrás dela. Empresa de crescimento, para mim vai crescer, tá ali fazendo aquisições. É a PetroRio, a três 3 Como essa empresa subiu, entende a subir mais, na minha opinião. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores. Hoje, cotação R$ 45,82, variando para cima, 2,08%. PL está ótimo, 8,07%, PVP em 2,65% e de ainda está né, 0,16%, mas essa empresa tende a crescer. Vamos dar uma olhadinha? Só para você saber, Renan, menino Golfinho, olha essa cotação aqui. Se você tivesse investido mil reais, Há 5 anos você teria no bolso hoje R$ 12 12.872. Meu Deus, é o puro filé. É o puro filé. Puro filezinho. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores: a margem líquida acima de 10%, 40,34%. A gente vê aqui dívida líquida sobre EBITDA aceitável, 0,72%. Crescimento de receita nos últimos 5 anos, 50,16%. Lucro por ação, 5,68%. ROI da empresa acima de 10%, 32,89%. Olha a nota dela, ela tira a nota 8.2, né? A gente vê aqui, ela é uma empresa que não pagou mais de 5% de dividendos nos últimos cinco anos, como eu falei, para mim é uma empresa de crescimento, bem, por sinal bem alto, na minha visão, tá certo? Volta para cá, PetroRio. Carol, você investe em Petrobras? Muita gente me pergunta. Sim, eu tinha Petrobras, mas quando entrou a nova gestão, do governo? Lula, né? Porque a gente sabe que teve coisa lá atrás. Isso aí não sou eu que tô falando, turma. Tá Tá na internet. Então eu não quis ficar com a Petrobras. Eu vendi a posição que eu tinha, não tenho mais na carteira, tá certo? Não pretendo ter agora na carteira, meu amor. Que você falou, opa, essa empresa aqui eu vou colocar. E lembra, não é recomendação, estuda sempre. Tá bom? Vai ver os indicadores, veja o que a empresa está fazendo, quem faz a gestão, porque é o seu dinheiro suado que tá indo todo mês ali, tá bom turma? Eu sempre falo, vou ao Brasil, você vai voar muito ainda. Vou ao Brasil que investe futuro agradece. Um beijo de luz, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.